E aí, eu sou o Rogério e essa é a minha cidade, Buriticupu. Por aqui a gente não tem grandes coisas para fazer, mas a gente inventa de tudo para a vida não passar vazia. E essa daí é a Kelly, minha irmã mais nova. Vive resmungando. Praga ruim. Todo dia não fazer comida nessa casa. Mas o que ela detesta mesmo é quando a mãe sai e deixa uma penca de menino pra ela cuidar. E a mãe que deixa uma penca de menino pra me cuidar? Limpando a bosta de um, limpando o cu de outro. E o Rogério que deixa o vaso todo melado de bosta. Deixa o vaso todo melado de bosta. O meu serviço não é um dos melhores. E apesar do sol aqui em Buriticupu ser quente de rachar a muleira, o que não vale mesmo é ficar liso. Serviço miserável é esse. Pior serviço que eu trabalhei na minha vida. R$20 ainda diário. Rapaz, eu não devia nem estar aqui. Meu pai e minha mãe recebem a Bolsa Família, pá. É esse serviço ruim da gota. Fria, fria. Ah, meu Deus! Tem alguém aí? Volta! Alguém tá me seguindo? Quem tá aí? Vou dar um susto nesse ureia preta agora. Ureia preta. Ureia preta. Ureia preta. Ei, ureia preta. Será se a cobra que daqui mede 40 metros? Saiu um susto de pão, né? De 40 litros. Sangue de Jesus. Ureia preta. Ei, ureia preta. Sangue de Jesus. É doido, tá fazendo aqui? Ureia preta desse. Levanta aqui. Ô, bicho, o que tá fazendo aqui? Rapaz, doido, foi mal, ó. Quem tá... Não tá doido, senhor. Eu tô trabalhando aqui espantando o cara, senhor. Esse bicho é doido. Eu tava só brincando, senhor. Tá meu melhor amigo, fica me dando murro. Tu é doido, senhor. Tu é meu melhor amigo, fica me batendo. Eu acho que espantando o cara, senhor. Tu é muito é pai, doido. Eu tava trabalhando aqui espantando. Quem é sorra da cobra não tá te pegada aqui? De cobra. Bora, amor. Essa é a minha verdade, é. E é que de cobra demais aqui, que é doido, é? Eu vou pintar aqui agora. Praga ruim. De todo na rua, não vem da praga de um bolo. Preciga do urubu é essa? Nessa casa todo mundo é doido.
Ei, Kelly! Kelly! Manda comida! Que comida, Tara? Não vou ver no bolo! E quer dizer que o cara trabalha todo dia, não tem nada pra poder esquentar o estômago, é? Quer esquentar o estômago? Pega aquela panela bem ali e trinca no teu bucho. Ah, coisa ignorante. Essa é a mãe de casa com ele, ela pode ir nessas horas. Ei, Rogério! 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 Ei, Rogério! Vai olhar quem é morto de fome. O cara trabalha todo dia, deixa um cara chamando um cara com fome ainda. Aí, bicho, tô muito com fome, ó. Será que comi mesmo? 4 da tarde, será? E aí, cara? E aí? Rapaz, rodei de manhã que eu vim aqui te caçar e não te achei. É porque eu tava trabalhando na casa do cara. Rapaz, eu queria te falar uma coisa aí rapidinho. Sobre o que era? Entra aí pra nós ver o que que é. Vamos lá. Bora lá. Pá, cara, eu tô com fome, ó. E aí, mano, o que que era? Eu vim aqui de manhã, cara. Tu não tava trabalhando, é? De manhã? É de manhã, eu tava trabalhando lá. É lá no hospital do seu João lá. E vai ganhar quanto lá? Lá é 20 reais, é de hora que ele me paga lá. Cara, eu tô aperreado, sem trabalhar, sem serviço aí, bicho. Tá ruim, né? É, eu sei. Pá, cara, mas essa vida não dá mais pra mim não, bicho. Mas tu vai ver, ainda você é uma pessoa muito importante na cidade pra te cupor, cara. Tu vai ver. Gaguinho, por que a gente não aposta na loteria, cara? Na loteria? Tu acha que logo nós ia ganhar na loteria? Olha o tanto que tem no Brasil, logo nós ia ganhar na loteria? Não custa nada, cara, nem tentar. Só é R$2 o bilhete, senhor. R$2? É. R$2 é um pacote de biscoito, só. E tu sabe o tanto que eu trabalho pra ganhar R$2. Tá, bicho, tem muito sem noção, né? Prefiro passar o dia todinho trabalhando naquele sol do que tentar a sorte de ganhar 15 milhões, só. Ah, menino, é assim não. Rapaz, Gui, pode ser tua sorte. Comida tá pronta, bom desfomeado. Olha, bora comer primeiro, aí depois a gente vê sobre isso aí, porque eu ainda tenho que ir lá no mercado receber o dinheiro do seu João ainda. Bora comer. Vai ter muita insinuação, bicho. Não te entendo não, eu. Essa empresa não me dá nem um sapato, eu sou obrigado a trabalhar de sandália. Esse aqui tá lascado. Ah, o talão. Fica aí, talão. Olhar aquele outro contador ali. Porra. Meu Deus do céu. Tá lascado isso aqui. Vai vender até os bodes dessa vez. Coitado, dessa vez a galinha dele não escapa pra pagar esse talão. Tentação! Merda de areia! Porra de acho! Meu Deus! Quanto ar-condicionado tem nessa casa mesmo, menino?
balãozinho pro senhor. Tá muito caro esse talão? Rapaz, irmão, não sei não, só tô fazendo meu serviço. Entregando o talão mesmo, fazendo meu serviço aqui. Tem que reclamar com ele lá. Falta de respeito com o morador, com a sociedade. A gente merece coisa melhor, viu? E aí, cara, beleza? Você é o Rogério, né? É, sou eu. Cara, meu pai deixou o dinheiro aqui, mas... aquela coisa, né? Só 17. Só 17? Pois é, cara. É, quero beleza, ver se ele não quer ver lá. Não sei como é que ficou entre vocês aí. Ele só deixou 17 mesmo. É, beleza, então. É pouco demais, bicho. Era 20 reais que eu ia receber dele. Beleza, então, de boa. É a vida, né? E aí? Pegou o dinheiro? Peguei. Bora lá? Bora lá onde? Tu não falou que ia apostar hoje? Não, tu falou pra mim e ia apostar hoje. Rapaz, quem sabe hoje é teu dia de sorte. É, pode ser. Mas eu vou logo avisando, bicho. Em jogo eu nunca tive sorte, não. Também, senhor. Tu nunca jogou, como é que tu vai ganhar? É, deve ser por isso. Bora lá? Então bora logo nesse jogo. É, mas só que eu só vou apostar um bilhete. Só um só. E se tu ganhar, tu vai fazer o quê? Eu vou comprar uma carroça pro pai, uma galinha do pescoço pro lado da mãe e um sapato de mola pra mim. Moço, são 15 milhões, acho que comprar 1 bilhão de carroça pro teu pai. Não, mas eu vou comprar só uma, tá bom, gente. Moço, tô falando, tem que pensar grande. Mas a carroça é da grande. Rapaz, bicho, tu é burro, ó. Vai pra onde? Vender bolo. E tu tá pra onde? Tu passa o dia todo na rua? Eu tava fazendo aposta lá na lotérica. Vai que a gente ganha, né? É bom se tu ganhar, tu compra um fogão pra mim, que eu não sou feia de pau pra tá cozinhando fogareiro, não. Fogão? E esse fogão aqui? Se tivesse pensando, não tava mandando tu comprar outro, não. Vê se tu fica em casa fazendo alguma coisa, que eu vou pra rua vender bolo. Eu desconjuro. Oi, bolo! E aí, menina do bolo? É bolo, é? Rapaz, mas tem gente que pergunta besta, tá vendo que eu tô gritando bolo? Não, é pneu trator. Quê? É bolo. Traz aqui. É doce, é? Não, é bolo. Tô perguntando se é bolo doce.
Claro, se é feito com açúcar, claro que é doce. Ah, minha mãe, tu quer ser ignorante assim, tu não vai vender nada, não. Eu não tô mandando comprar na minha mão. Ah, jumenta. Eu nem queria bolo mesmo. Mãe, me dá dinheiro pra comprar geladinho. Tenho dinheiro, não. Então, salgadinho. Não tenho dinheiro, não. Sai daqui. Menina, sai, menina. E aí, minha irmã, como é que tá? Doutor, tem um rapaz querendo falar com o senhor. Opa! E aí, vereador, como é que tá, homem? Tudo bem? Rapaz, eu quero falar com você mesmo. Estão as rodas? Eu tô na procura, mas não lhe acho. O que você precisa? Rapaz, nós estamos numa situação financeira muito daquele jeito. A gente queria pedir uma ajuda sua pra uma cadeira de roda, que ninguém pode comprar. Eu acho que você pode ajudar a nossa cadeira de roda que nós não pode comprar. Eu quero saber se você pode ajudar ou não. Porque se você puder ajudar, a gente agradece já. Mas o que foi que houve? Rapaz, meu irmão teve um acidente de moto e precisou amputar a perna do rapaz. Aí você pode dar a cadeira? Claro! Vote em mim que eu lhe dou uma cadeira ainda hoje. Voto. Ó, vamos. Tá um pouquinho tarde, mas amanhã cedo eu lhe dou uma cadeira. Mas vote em mim. Tá, pode deixar que a minha família é grande e pode ajudar você. Certo. Obrigado. Fique tranquilo, fique tranquilo. Ajudar. Cedo. Amanhã cedo eu tô lá. Tá bom, obrigado. Imagina. Ô Maria, acompanha esse rapaz até a porta, por favor. Alô, vereador. Tá bom, que eu vou te dar uma cadeira. Não foi eu que cortei a perna do teu irmão? Esperar sentado. Vou dar uma cadeira a nada. Ixi, lá vem aqueles políticos pedir voto. Boa tarde. Boa tarde. Eu queria pedir seu voto pra vereador. É, eu voto. Posso até votar. Mas vou ser bem sincero com você. Eu só voto em você se você me der uma frigideira que não gruda ovo. Frigideira que não gruda ovo? E você, votaria em mim? Moço, sou de menor, não voto ainda não. E mesmo que eu votasse, só votasse se me desse um saco de carvão. Um saco de carvão e uma frigideira que não gruda ovo, né? Tá bom. Aonde é que eu vou achar uma frigideira que não gruda ovo? Ah. Você vem sentado. Ô, vereador. Opa! Quero falar com o senhor. Tudo bem? Rapaz, estou precisando de um serviço. Passo o dia aqui carregando o balde para ganhar 50 centavos. Aí eu queria que o senhor me arrumasse um serviço. É, qualquer serviço, estou precisando mesmo. Rapaz, eu vou ligar aqui pro meu amigo rapidinho. Tá me ligando hora dessa, vereador Zeca me ligando. Alô? Aqui é o Coveiro Reginaldo. Coveiro, ainda tem vaga aí naquele negócio? Vaga pra enterrar a gente aqui é só o que tem. Não é vaga pra enterrar a gente não, pra trabalhar. Ah, pra trabalhar. Quem era? É um rapaz aqui que me parou na rua pedindo emprego pra trabalhar. Ah, tá bom. Pois eu tô mandando um rapaz bom aí, viu? Ah, pode mandar, vereador. Valeu. Obrigado. Tchau. De que é? De Coveiro. Tem coragem? Coveiro? Tá com medo? Tá com medo, meu filho? Não, rapaz. Eu dormi em cima de catacumba. Pronto. Mas, moço... O serviço é seu, viu? Valeu, obrigado. Boa sorte. Não!
Opa! Faz o que o velho dono do vem aqui, tá de serviço. Pode ser. Como é o serviço aqui? Rapaz, cavou, ganhou. Vai até que horas? Até 6:30, até 7 horas da noite. Até 7 horas, rapaz. Por quê? Tá com medo? Não, não. Só pensando nisso aqui. E quando é que eu começo? Rapaz, eu vou almoçar. Tem uma cola bem com lá assim, ó. Que tá só a metade. Ah, tá bom. Então eu já vou lá já. Onde é mesmo? Bem ali assim, ó. Eu vou comer, daqui a pouco eu chego. Ali? Ah, tá. Tá bom. Esse daí, duvide quando eu voltar, ele ainda tá aqui. Acaba medroso, não segura aqui não. Meu pode fazer agora. Ai, meu Deus, pera, pra quem te quer, menino? Como é que fica? Ai, meu Deus! Rogério! Rogério, vem aqui! O que é? Vamos ouvir lá! O sorteio! Que sorteio? Sorteio do bilhete, só agora! Ah, não dá não, bicho! A minha TV tá queimada! Rapaz, senhor, de novo? É, senhor, não presto mais não! Me fala aí o que era! Rapaz, senhor, vamos assistir lá em casa esse negócio! Vamos! Vamos logo, senhor, cuida! Bora, senhor, tá doido, hein? Do bridge, vai ser agora, pela manhã. Vou ligar logo o rádio, moço. Calma aí, liga aí, sou, que eu não vou deixar. Nós também, né? Vai, moço, se pegar logo essa rádio aí, moço. Eu tenho que comprar a nossa do pai e a minha mãe pra se hospedar também. Calma, ficou bom agora. Aumenta mais um pouquinho. Tá bom, você tá bom. Saiu o nosso! Falei que era o número 1! Vai! Número 2! Marca! Mais perto da carroça, mais perto! A carroça é nossa! Número 3! Essa é nossa! Yeah! Aumenta mais um pouquinho. Aumenta mais um pouquinho.
Pronto. Número 5. Número 5, vai ficar marcado, hein, senhor? Eu fico guinhado, ó, quando tá ganhando jogo assim, né? É um dos caras mais ricos, senhor, agora de Curitiba. Ih, bicho, é muito, será? Se é? Senhor, 15 milhões, não é 2 reais, não. É muito, será? Meu filho, é 15 milhões. É dinheiro demais, tu nem imagina. Tu tá é doido, é? Não, senhor, 15 milhões, não é 2 reais, não. Rogério, senhor, é pra tu falar pra ninguém. Tá, tá, tá. Então bora logo, bora logo. Merda! Tá fechado. Bom, Rogério, faz o seguinte. Pior que só abre dias noites. É dias úteis, bicho. Deixa de ser burro. Tá, tá. Faz o seguinte. Tu leva pra tua casa, tu pega esse bilhete, guarda em um lugar bem guardado, onde só tu sabe. Ó, fechado, tá. Viu? Rogério, vem aqui. Ó, fica fechado. Beleza. Comprar umas coisas pra mim, uma galinha pra pescoço pelado, um sapato de mola, cachorro pro meu cachorro, uma cachorra pro meu cachorro. vamos ver. Eu boto onde? Eu vou botar debaixo dessa galinha. É, não dá, ó. Deixa eu ver aqui debaixo desse saco. Também não, ó. No buraco desse tijolo dá. Não. Vamos ver. Deixa eu ver aqui. Será que é debaixo dessa galinha mesmo? Deixa eu ver aqui, a licença aí, galinha. Pô, não dá. Vai que ela choque esse bilhete. Ah, bota dentro dessa cabaça. Ah, aqui é uma boa ideia. Aqui tá bem seguro. Vou esperar até segunda-feira. Eita, 15 milhões. Será que é muito? Segunda-feira eu vejo. Segunda-feira. Eita, dia péssimo. Segunda. Eita, dia péssimo. A casa imunda. Rogério, serve nem pra varrer a casa. Cadê a vassoura? Não tá vendo aqui, não? Eu desconjuro, só. Vai direito dessa casa. Vai em casa. A mãe deixou esse serviço, foi pra ti, não foi pra mim, não. Pronto. Agora tu que faz as tuas coisas aí que eu vou sair. Lá por causa do Wanda. Gente, fica difícil. Tô trabalhando pra sustentar vagabundo. Não tenho um pingo de água no pote. Desse jeito não dá, não. O cifrão tá cheio de bosta. Deixa o vaso melar de bosta. O
bonito, estão tudo seco. Então eu pego de água na geladeira. Irresponsável. Que diabo que essa cabaça tá fazendo aqui? Já achou outra cabaça? Vamos ver o que eu tenho aqui pra merenda. Ah, eu vou tomar uma farinha. Comer uma farinha. Chega aí, cachorro. E aí, meu amigo? E aí, como é que tá? Tá bom. E as novidades das coisas aí? Conta aí. Ei, bicho, a minha irmã é chata, ó. Dude. É chata? Por quê? Ei, arruma água aí, bem gelada aí pra gente aí. Rapaz, diz 15 milhões. Como é que tá lá o bilhete? Que é uma água, né, cara? É, coloca água pra nós. Ei, bicho, a minha irmã é chata demais, ó. Moço, esquece isso. Vamos lá ver o bilhete. É doido, é? Se eu vim de lá agorinha. Moço, quero ver o bilhete. Oxe, mas não é só o segundo que nós vamos trocar ele? Cara, quero sentir ele entre meu dedo. Mas deixa, bicho, ó. Bora lá. Quero sentir ele entre meu dedo. Bora lá, bora. Tu deixa cheirar o bilhete? Cheirar o bilhete? Tu é doido, né? Por que não, moço? Tu é pai. Tu guardou o bilhete de quazelo, cachorro? Guardei, moço, ela tá nessa cabaça que tá aqui, ó. E tava aqui, né, Rogério? Tu é burro, é? Tu pega 15 milhões e coloca dentro da cabaça, é? Alguém viu tu colocando esse bilhete aí, Rogério? Foi só essa galinha que tava aqui, viu? Galinha? Que galinha, Rogério? Tu tem noção do que a gente perdeu aqui? Então quer dizer que a carroça do pai já era? Quê? O quê? Que merda de carroça, Rogério? A gente perde 15 milhões. Tu fica preocupado com merda de carroça? Rapaz, não grita comigo que eu não tenho culpa, não. Não grita comigo, Rogério. Não grita comigo. Tu pega um bilhete que vale 15 milhões de reais. Tu pega, bota na cabaça, tu pede sem ter culpa. Espera aí. A Kelly. Que tem a Kelly? Que tem a Kelly? É porque eu guardo as coisas num lugar e ela pega e tira e joga em outro lugar. E cadê ela? Thank you.
Tu é burro, é? Vou fazer o seguinte. Vamos dividir. Nós não somos dois. Tu não é tu. Eu não é eu. Tu fica procurando a cabaça e eu vou procurar aquela. Vai lá, vai lá, vai lá. Falou. Sair daquele serviço. Por que, meu irmão? Lá é ruim, é? Não, é porque eu tenho a preguiça mesmo. Até que lá não é ruim não, meu irmão. Ah, tá. Já acho. Meu irmão, não acredito que você não tá vendendo bolo dessa carreira, não. Ou será que é? A velocidade que ela passa vendendo bolo. Porque se é muito boa, meu irmão. Nossa, meu irmão, mas essa menina é muito doida. Como é que ela vai vender o bolo dela na maior velocidade dessa? Será que ela vai vender por um raio? Vai vender bolo demais uma menina dessa. Daí foi a minha ideia de botar as bilhetes na cabaça. Pior foi aquele de pegar aquela cabaça e jogar não sei por onde. E aquele cachorro foi atrás dela, não aparece até agora. Cheio, tá vendo que vendeu o bolo. Ei, peraí, onde tá aquela cabaça que tava ali dentro? Cadê? É, a cabaça tava ali. Eu peguei aquela cabaça, botei no saco de lixo, quase lixo mesmo. Viram o que eu tava vindo? Tu é burro! Eu sou burro! Tu que é burro! Go!
Viu só no que deu? Eu tenho que ir lá pra garagem agora. Pra quê? Pra saber qual foi o carro. Pra quê? Pra saber qual foi o carro que pegou a cabaça, jogou no lixo, bicho pro outro. Tu é burro, hein? Hã? Faz sentido, ó. Tu é burro, hein? Claro, né? Bora lá. É, tá fechado, ó. Pois é, tá fechado. Tu viu o que a gente vai ter que passar agora por isso? Rapaz, senhor, tu é burro demais, senhor. Por causa da tua burrice aconteceu isso, pô. Agora vai ter que dormir aqui, se quiser. E agora? Tu é burro demais, Júlia Preta. Caramba. Te entendo não. Tá bom, moço, eu já ouvi, eu não sou louco não. Mas parece que tá ouvindo não, seu Orelha Preta. Senta aqui, seu merda. Idiota, rapaz. Só me diga uma coisa, tu não tem noção não na tua cabeça? Ô, moço, eu já vi isso aí, Mas por que tu pegou qualquer coisa preta na cabaça? Não tinha outro lugar sem essa cabaça, não? Ô, moço, era debaixo da galinha, eu já te falei que era debaixo... É, mas não deu, moço, ela me beliscou, não deu que não. Que galinha, senhor? Uma casa tão grande, tem outro lugar pra colocar esse bilhete, não? Diacho de galinha, né? Só faltou tu querer colocar no sifão e pum, cagar em cima. É, eu até pensou nisso, mas ia molhar lá. Senhor, se eu soubesse que era tão boa assim, não tinha pegado o bilhete e eu mesmo tinha guardado. Não tinha te dado na tua mão, não, idiota. Agora, por tua causa, tem que dormir aqui, burro. Dormir? Claro, né? Ah, não sei de onde que eu vou dormir aqui. Tu é burro demais, so. Como é que tu pode fazer isso comigo, so? Com nós. Aliás, é nós. Nosso dinheiro. Nosso bilhete. É, Rogério, assim não dá, não. Nem trabalhar contigo eu não vou mais. Rogério? Diabo, esse bicho tem um sentado. Esse bicho é burro demais. Rogério. Diabo, é igual galinha. É igual galinha, esse bicho só chega e dorme, ó. Eu mesmo. Não chego a dormir assim, não. Comprei uma carroça e um jumentinho para o meu papai. Todo mundo acha demais a carroça do pai e começar a montar. Um olhava para o outro com a cara de alegre porque ia viajar. E o jumento zangado porque a carroça ele ia puxar. Embarque na carroça, velho. Todo mundo amontado na carroça velha. Embarque na carroça velha. Todo mundo amontado na carroça velha. Embarque na carroça velha. Todo mundo amontado na carroça velha. Embarque na carroça velha. Todo mundo amontado na carroça velha. O bilhete tá bem escondido dentro da cabaça, eu tô tão feliz. Vou comprar a galinha da mãe, pescoço pelado que eu prometi. E o sapato de mola é indispensável, eu acho demais. Mas a prioridade agora é comprar a carroça para o meu papai. Embarque na carroça, velho. Todo mundo amontado na carroça.
carroça velha. E bate na carroça velha. Todo mundo amontado na carroça velha. Bate na carroça velha. Todo mundo amontado na carroça velha. Bate na carroça velha. Amanheceu o dia, sô. E aí, bicho, tu me acordou. Égua, bicho, tá medinha, sô. Bora, levanta, levanta, levanta. Tá usando meu carro do pai, bicho. Tu já tá falando em carroça ainda, rapaz? Bicho, tinha era muita gente na carroça. Esqueça a carroça, vamos perguntar pela cabaça. E aí, sô, e agora os carros tudo em fora, tudo embora? E agora, como é que nós faz? Agora tem que saber qual é o lixão que tá levando o lixo. Vambora lá, viu? Vai lá, espera aqui. Vai lá, Zé Bundão. Ele não sabe não. Ele disse que não sabe não. Ele disse que qualquer um ele joga pra lá. Então a gente tem que andar em tudo de lá. Agora lascou agora. Eita, bicho. Tu é burro demais, sô. Tu é burro demais. Bora logo, sô. Não empurra não, ureia preta. Ureia preta é tua, rapaz. E agora, hein? Agora lascou, velho. Você estava pra onde? A gente foi atrás do caminhão pra saber qual o lixão que ele jogou o saco de lixo. Quer dizer que vocês passaram a noite todinha só pra caçar um saco de lixo? Vocês são burros! Vocês são dois burros! Vocês são burros, a culpa é de vocês, vocês não me falaram que tinha um bilhete nessa cabaça. O que que a gente tá fazendo aqui? Por que que a gente não vai atrás da cabaça? Eu conheço o lixão, não fica tão longe não. O que que a gente tá fazendo aqui ainda? Quem tá comigo em busca da cabaça perdida? Eu tô nessa! Eu também tô. Ai! Yeah! Tirar meu feijão do fogo. Vizinho velho nojento fica só traindo a mulher dele a noite todinha. O outro ali não faz nada, vagabundo, rei sem vergonha. Sem vergonha, falsas carniças tudinho. Essa praga. Tá falando da praça vazia. Peraí, mano. Pelo. O bagulho é essas prontas. Faz a hora que eu te mando. Tu vai aguar essas pragas. Eu vou ficar bem aqui olhando pra mim ver o jeito que tu vai aguar. Baguar, não é doido, cara. Peraí, deixa eu ver meu celular. Essa menina é preguiçosa, só quer viver em zap zap, eu ainda vou deixar ela troncha ainda. Depois não sabe o que aconteceu.
Numa cabaça? 15 milhões? No lixão? Mãe! Alô, Evelyn? Tu não sabe o que foi que eu fiquei sabendo da agora? Ele vem aqui já. Alô, Tchelle. O Emerson? Oi, o Emerson. Tchelle, vem aqui, tenho que falar um negócio pra tu, gente. Vem aqui, moço, demora não. Só o que faltava agora. Eita, droga. Eita, sandália. Não tem 15 anos de uso ainda. Alô, Tchelle. Oi, Tchelle. Quem é? Eu, Emerson. Tu falou pra mim vir aqui? Aqui é onde, doido? Onde é que tu tá, moço? Eu tô aqui no quarto. Eu tô bem aqui. Você tá bem aqui no canto do canto? E aí? Tu é bunso? Quero te falar de um bilhete na cabaça. Cabaça? Oxe, de que tu tá falando mesmo, moço? Bilhete? Posso, no caminho eu te explico. No caminho eu te explico. Ah, moço, vambora. Vou já ligar pro Chicão pra pegar esses 15 milhões e salvar minha fazenda. Alô, bom dia, bom dia. Sim? Quero saber disso não. 15 milhões? Na cabaça? Quero saber disso não. Dá pra pagar minha campanha, ser eleito, ainda sobrar dinheiro. Eu vou atrás é agora. Pega!
trampar, não dá pra perder tempo não. Eu vou nem que seja pés. Eita desgrama, minha valisa ficou. Moço, ei moço. Acorda, moço. O que você tá fazendo aí deitado no chão? Minha mãe vai quebrar um palo nessa cabeça de novo. Ai, ai, dor na cabeça. O que que aconteceu? Da próxima vez que tu roubar de novo aqui, trombadinho, eu vou te dar nessa cabeça com mais força. Ah, então foi isso. Menina, tu mora onde? Eu moro aqui. Tu mora em que rua? Nessa rua aqui, seu burro. Minha cabeça. Quem é tua mãe? Tu já quer saber demais. Vai te lascar. Tô mole mesmo. Vou ligar pro M só aqui. Vai, Gugu, vai. Perdido no caos. Vai, Gugu, vai, vai. Vai, Gugu. Me amedrontar. Com a minha mente vou a mil lugares. E a imaginação me dá forças pra voar. Oi, Tchelo. Eu, Emerson. Vem buscar aqui, moço. Não é com o Buriti? Agora não dá, não. Tô assistindo Dragon Ball. Rapaz, moço, vem. Tchelo, tchelo. Tchelo. O Emerson. Rapaz, moço. Oxe, desligou. Pegar aquela cabaça e vou dar um fim no Chicão. É isso que eu vou fazer. Chamou o patrão? Chamei, Chicão. As ordens. Tô precisando do seu serviço. As ordens. Fiquei sabendo que tem uma cabaça com bilhete premiado dentro. Mas aí, patrão, como é que eu começo a procurar essa cabaça? Começo investigando aí um tal de Rogério e Vando. Através deles você vai saber. E com eles, o que que o patrão quer que eu faça? Eu quero que você vá atrás desse bilhete e dá um fim em quem estiver atrás. Ei, pô, nós estamos aqui pelas horas, os caras não vão vir não, doido. Calma, pô, espera. Ei, bicho, tu foi muito foi pai, naquele dia eu te chamei lá no Eco, tu não foi me buscar. Ah, só, tá assistindo meu Dragon Ball também, né? Dragon Ball? É, pô, Dragon Ball. Tu vai perder tempo com o negócio de Dragon Ball, doido. E tu, só, com aquele viadinho rei do Michael Jackson? Rapaz, tu vem comprar Michael Jackson no Dragon Ball, doido. Rapaz, e tu já viu Dragon Ball andando pra trás, rapaz? Tô com fome, moço, eu. Morrendo de fome. Rapaz, já não vou comer caju. Já não vou comer caju, cara. Olha lá, senhor. É eles. Parou? Quero saber tudo sobre essa cabaça. Não. Vou falar não. Não vai falar? Não, eu nunca te falar nada. Dela não. É, a gente nunca fala nada pra ti, não. Ai. É, eu nunca te falo nada dela. Nunca vou falar pra ti, não. Tu não vai falar? Tá bom, senhor. Ela tá lá no chão, lá dentro da cabaça. Ai, minhas costas. Assim que a gente queria. Vamos dar o fim deles agora? Não vamos dar o fim desse prego, não. São três desabestados. Vamos logo atrás dessa cabaça. Mas não quero ver nenhum de vocês três lá no lixão, tá? Na próxima vez não vou ser bonzinho assim. Na hora, senhor. Me respeitem, vagabundo. E agora, já era nossa cabaça. Pô, cara, tu é muito fofoqueira, bicho. Não quero não, vou falar só pra
Pra Pamela? Pra Pamela, eu te falei pra falar pra ninguém. O Emerson, como é que vai ser nossa divisão? Pô, cara, como foi o que te chamei, eu vou te dar 30% e vou ficar com 70%. 30%? 1, 2... Eu vou ficar com 300 reais. Que 300 reais, louco? É 15 milhões. Moço, por que a gente não faz assim? O mais malvado de nós dois fica com mais dinheiro. Se é pra ser o mais malvado, então eu vou ficar com o dinheiro todinho, né? Moço, o mais malvado? Por que tem que ser tu? Me diz uma malvadeza que tu fez mais do que eu. Cara, uma vez eu peguei um maluco, amarrei ele numa cadeira, né? Joguei no hibridzinho. Ah, essa aí que é tua malvadeza, é? Uma vez eu peguei o cara, amarrei ele e deixei ele por 2 horas assistindo o Big Brother Brasil. Seu monstro. Eu não disse que eu sou o mais malvado? Cara, tu não ganha de mim, cara. Olá, meu amigo. Bom dia. O que posso ajudar? Eu ando atrás de dois rapazes aqui. Um se chama Vando, o outro se chama Rogério. Você conhece? Rogério, Vando? Isso. Eu nunca ouvi falar desses caras aqui não, ó. Faz tempo que eu mexo aqui com esse bar. Fiquei sabendo que eles moram por aqui. Você não sabe mesmo? Não. Nunca vi eles por aqui não. Precisa achar esses caras. Você não sabe de jeito nenhum mesmo? Eu nunca vi motivo desses caras por aqui não, velho. Então tá bom. Valeu. Cara esquisito esse daí. Nunca vi ele por aqui não. Viu, hein? E aí? E aí o quê? A gente vai ficar só aqui, sem fazer nada. O que a gente pode fazer? Eu vou levar uma bala no peito, vou? Quer saber? Vocês são dois frouxos. Kelly. Vou deixar tu ir só não. Eu vou. Então vai. Né não? Se quiser ir, vai. Se não quiser ir, não vai. Mulher preta. Ah, vai. Eu até iria se não tivesse tido uma dor aqui na costela. Isso, ei. Quer saber? A mina tem razão. A gente tem que ir atrás da cabaça. Atrás do que é nosso. A gente vai atrás dessa cabaça e pegar nosso dinheiro e pegar o que é nosso. E se aparecer esse cara lá, tu dá uma surra nele. É, eu, mas por que eu? É, se eu não tivesse injeção de cabeça aqui, velho, quem ia quebrar eles era eu. Ah, bicho. De trombadinha. Agora todo mundo atrás dessa cabaça. Agora, senhor, você tem que encontrar essa cabaça. Eu tô cansado, cara. Tô cansado demais, ó. Nossa, mas quando não encontrar essa cabaça, tu vai descansar muito. Bora. Bora lá, vamos. Vou de trombadinha. Foi isso? Toma! Toma, tombradinha! Se pitar na minha frente, eu derrubo. Se pitar na minha frente de novo, eu derrubo de novo. Se pitar de novo, eu derrubo de novo. De cabeça. Ai. Que foi isso?
Tchele? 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 Levanta, cara. Por que tu me bateu? O que, pai? Não foi o que te bati, não. Foi a menina, doido. Que menina? A menina lá, sua irmã daqueles otários lá da cabaça. Ê, bicho, pô, foi mal. Eu pensei que tinha sido tu, ó. Desculpa, bicho. Tá bom, cara. Tá bom, tá bom. Pois, vambora. Que foi isso? Não sei, cara. Tu caiu sozinho. Deve ser efeito do desmaio ainda. Mas levanta, meu amigo. É o efeito da pancada ainda, cara. Bora, bora. Bora pegar essa cabaça. Vamos lá, vamos, vamos. Te limpa, doido, te limpa, tá todo sujo de poeira. Me sujei. Aquela menina é doida. Olha, tem que ficar esperto, alguém deve saber do sumiço da cabaça. Você sabe nada, moço? Se preocupe não, que é só nós mesmo. Vale. É. Bora, bora. Só porque a gente vai entrar. O que que dá, mano? Pois é, você falei pra ele que era mais perto? Pior, tem verdade. Oxi. E esse cara aí, só, de preto, hein? Sei não, só sei que tem uma orelha preta lá. Ah, orelha preta. Cachorro. Pior, bicho, orelha preta. É, orelha. Será que é força? Vamos passar do segundo. Bora, bora, são dois. Que é, são dois meninos, pega aí. Vocês dois, pode parar aí. Vocês têm algo que me pertence, que me interessa bastante. Esse cara tá ficando é doido, tem alguma coisa aí? Eu não tenho nada aqui, não, senhor. Tá ficando é doido, ele é preto. Olha o cara aí, doido. É isso. O cara tá armado. E é um 38. É 8, não, isso é uma arma. É 30, arma, 38. É mesmo. É muito fácil, né? Enfrentar um homem armado. Quero ver ele no braço. Ah, é? Pois eu quero ver, seu entroncado. E tu, mago amarelo? Orelha preta é tu, viu? Ah, é? Agora tu vai ver o que é levar na sua de verdade, meu amigo. Vai lá. Vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Mas eu, mas por quê? Porque se não tivesse te andando nas costas aqui, quem é que ia ficar era eu. Vem, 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 vem. Quebra ele, senhor, vai. Vai, vai, quebra a cara dele, Rogério, vai, vai. Quebra ele, Rogério, vai lá. Vai, Joe, vou te ajudar, vai, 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 senhor. Que na cara dele, vai, vai, mata o cara. Ego, mano, que foi isso? Vai lá, vai lá, senhor. Vai, mano! Vai, me ajuda! Vai, mano! Força! Vai, vai, vai lá! Vem, mano! Vai, mano! Força! Vai, vai, vai lá! Vai, Rogério! Força! Vai, Rogério! Tua chance! Vai! É, cara! Tu acertou! Falei, Rogério, tá acertando. É, doido, tá acertando o Rogério. Acertei na cima dele. Rogério, Rogério. Rogério, Rogério. Rogério, Rogério, Rogério. Eu, Rogério. Égua doido, o cara tira as coroas. Égua, orelha preta, tu lascou com o cara. Agora tu vai ver, quem vai lascar contigo agora é eu. Frango da orelha lascado, orelha preta desse. Prepara. Ai, ai. Rogério, Rogério, levanta, senhor! Ai, bandinha! Que bandinha que nada!
Ei, bicho, ainda bem que nós conseguimos despistar ele, ó. Égua doido, ele tava meio pra merda. É uma batineira por causa lá, tu viu? Que eu dei na cara dele lá. É, bicho, tu é bom de brigar mesmo, ó. Pois é, bicho, ó. Se duvidar, eu mato ele, ainda vou lá no caixão dele e dou umas porras nele ainda. É, eu sou doido demais. É que o bicho, tu é doido demais, tu bateu nele tu mesmo viu? Lá, tu ó. Viu? O bicho tá muito doido mesmo, então vamos embora, bora. Ai, ai, tá doido. Nadinha, se boa, pô, eu vou mais do que jumento. Nem sei quem é que tá me incomodando aqui. Alô? Fala, patrão. Como vai as coisas? Ah, é você, Chicão? Tu já deu fim nos caras? Não. Quase isso, mas eles não tão bem morto assim. Rapaz, você só me liga quando você tiver dado fim nesses caras, tá, rapaz. Vou pegar eles logo, patrão. Rapaz, fazer como diz o velho ditado. Se quer algo bem feito, faça você mesmo. Eu vou resolver isso agora. Não, vou pro banheiro mesmo. Uma notícia muito estranha está se espalhando em toda a cidade. Um bilhete estaria dentro de uma cabaça no lixão de Buriticupu. Kelly Damasceno teria jogado essa cabaça fora acidentalmente, pois a mesma não sabia que Rogério, seu irmão mais velho, tinha escondido o bilhete na cabaça. Bom, vamos agora conversar com o nosso repórter para saber o que as pessoas na rua estão achando sobre este assunto. E você está por aí? Ei, doido, ei! Tamo ao vivo, cara! Bom, gente, nós estamos aqui diretamente da Vila Davi, ao vivo para perguntar para as pessoas o que elas acham desse tal bilhete perdido dentro de uma cabaça valendo 15 milhões de reais. Vamos aqui procurar uma pessoa para entrevistar. Você! O que você acha falando desse bilhete dentro de uma cabaça? Rapaz, não tô entendendo o que tá falando não, engole logo essa bolacha aí. O que você tem a dizer sobre esse bilhete perdido dentro de uma cabaça que vale mais de 15 milhões de reais? 15 milhões de reais? Cabaça? É pra tô sabendo disso não. Me parou só pra perguntar isso? Ah, te lascar. Bom, as pessoas estão assim meio estressadas, mas nós voltamos a qualquer momento com mais informações sobre esse caso. Sobre esse bilhete de 15 milhões perdido dentro de uma cabaça. Daqui a pouco nós estamos de volta. Voltamos daqui a pouco com mais informações. Fique agora com mais um episódio da novela Carinha de Pan. Olha aqui! Pegar eles é no laço, ó. Dessa vez, vocês não escapam. Já era dessa vez. Podem ir dando adeus, seus moleques atrevidos. Eu sou o rei do laço. Eu sabia que eu não ia pegar. Eu sou burro, cara, eu sou burro. Eu sabia que eu tinha que treinar um pouquinho mais de laço. Sou burro, cara. Agora esses moleques vão embora. Tudo culpa desse toco imundo que tava aqui na minha frente.
Aquele dali eu vou pegar no choque. Opa, que crime! O que foi dessa vez? O que que foi? Eita merda! Eita praga ruim! Eu desconjuro! Os caras são azarados demais. Ô praga sem sorte esses caras. Mas ali vem outro. E a primeira falhou, só que a segunda... Esse eu pego. Ainda bem que eu trouxe minha bombinha. Olha só a bichinha. E o isqueiro também. É. Bagaceiro agora vai ser grande com aquele dali. Eita! É agora! Qual é o problema dessa bomba minha? Aguenta, esse aqui tá lascado. Eu fiquei até com pena. Alô? E aí? É o que, rapaz? 15 milhões? É, de quem mesmo? 15 milhões eu largo nesse serviço aqui na hora. O que é que tá acontecendo mesmo? Uma cabaça? Eu vou atrás dessa cabaça também. Alô? Rico. Ainda bem que a gente chegou, cara. O lixão que o cara falou lá da garagem deve ser isso aqui. E aí, como que a gente vai achar esses cabaços no meio de tanto lixo aqui? Eu não sei, cara. Sei que a gente tem que procurar. Bom, bora procurar engenheiro. É porque atrás eu acho que vem com a gente. Ouviu lá que aquele tava falando pra todo mundo? Pois procura, debaixo desses paus, dessas caixas, vem aí. Procura.
Merda, começou a chegar gente. Eita, carrocinha do pai. Que merda de carroça, tá ficando é doido, ai, né, bicho? Eu tenho que achar essa cabaça. É minha campanha que tá em jogo, eu tenho que achar. Tá desde o começo do filme me chamando de burro e me batendo, só. E tu vai ver, no outro filme eu vou continuar te batendo e te chamando de burro, burro. Orelha preta. E tu, gogó de capelão? Achei! Achei, cara! A cabaça de novo! Égua! Achei, cara! Passa pra cá! É a última chance de vocês. Eu tô ficando boa nisso. É que não vou deixar de ficar com o que é meu. Não tem nada. Tá pra tá de brincadeira, né, cara? Matou a desgranha! Notícia urgente, a história dos 15 milhões perdidos aí numa cabaça no lixão não passava de uma fraude. Os três garotos queriam apenas aparecer na mídia. Bom, daqui a pouco a gente volta com mais informações a respeito desses 15 milhões que foram encontrados nesta cabaça. Você vai ficar agora com mais um episódio do programa Mal Estar.
menina? Agora que eu me lembrei que botei outra cabaça ali, ó. Então vai lá, vai lá. Aqui, ó. Égua, moleque! Uhul! É nóis! É Kelly, Kelly! Tu fica aí que eu vou amar o Wanda! Cara, eu te falei pra tu apostar nesse bilhete. Agora, eu tenho que falar o Drago você pegar o dinheiro. Cara, tu vai ver a cara de alegria que a gente vai se ver agora. Cara, tu vai ver a cara de alegria que você tem agora. Rapaz, tá burro demais, senhor. Burro é tu, seu orelha preta. Eu te falei pra tu jogar na Mega, tu jogou foi na Loto. Mesmo, é burro demais, jumento. Achei que tu tinha jogado na Mega, tu foi marcar, foi negócio de loto. Idiota desse, idiota. Então quer dizer que a carroça. Então quer dizer que a carroça do pai já era. Não, doido, não, Magé! Ah, teoria preta, pode pegar, vai ver, vai ver.